Hello, hello, maltinha, e como é que é? Estamos prontos para mais uma grande live. Hoje não é à quinta-feira, derivada a ser um jogo em atraso, que já devia ter acontecido a semana passada, mas como por falta da minha disponibilidade, passámos para hoje. Então temos assim hoje o Clá 21-11-18 PT contra a Caverna do Guxo. Hoje não tenho a minha vaquinha do presidente, porque está em Roma. O desgraçado optou por me trocar por Roma. Ok, que é sempre bom viajar e eu gosto muito também, mas infelizmente não posso. Sou uma pessoa muito ocupada e com bastante trabalho. Assim ele não me permitiu. Mas para não variar muito, tenho então a companhia do mestre Probeta, que o respectivo foi buscar um copinho de whisky que era para aquecer a garganta. Mais tarde ou mais cedo ele há de aparecer e, atenção, acabou de chegar. Não foi muito. Não, eu estava a ver que ia estar a meter o gelinho no copo. Exatamente. Estava a dar aqui a introdução aqui aos nossos caros espectadores. E estava a reclamar porque não tenho a puta a minha puta preferida, não é? Que está em Roma, coitada. Está a viagem. É, né? Estas merdas que eu não entendo. Uns contam tanto e outros contam um pouco. É verdade. Porra. Há grandes vidas. É. Anda aqui um gajo fodido a trabalhar. Na terra dele é a terra do carnaval, até. E depois temos. Ele é lá perto de Torres Vedras, acho eu. E... Mas este ano não deve haver, olha, foi para o Carnaval de Veneza. Não, tá bem, definitivamente está bem melhor que nós. Até eu gostava de lá estar, para te ser sincero. Exato, olha, o jogo já está em andamento. Como assim, em andamento? Tá já estão aqui. Não, sim. Não está a jogar. Então, quem é que está a jogar? Estás tolo? Não, não estão a jogar, mas estão já aqui Ah, estavas-me a a assustar. colocar lines e tal. Ah, sim. E hoje, para não variar, não temos live a uma quinta-feira, não é? A malta deve ter o fetiche por lives à quinta, pelos vistos. Eu chego a essa conclusão, sabes? Vamos ter, não é? Outra vez à quinta. Não, quinta-feira temos dois jogos. Não sei se está disponível, mas quero acreditar que Ah, sim. dois jogos, quê? Mas da tua liga? Sim. Ah, é? Temos dois jogos, um às 9h30 e outro às 10h30. Aquelas doses duplas, sabes? É, em princípio, já está, estou a ver. Ora bem, e temos então assim o árbitro Ricky a dizer que já tem as lineups para o jogo de hoje. E vamos ver então o que é que nos vai sair. Será que a Vou até mandar malta. aqui um anúncio no Discord da caderna para o pessoal vir a jogo, vir ver. Esta malta não nos liga nenhum, mas já reparaste? É, hoje está tudo muito calminho. Ainda está pouca gente. Pouca gente? No meu só aparece uma. Não, aqui aparece-me quatro. Ninguém fala no chat hoje. Ora bem, lineups. Temos então assim, por Caverna de Guxo temos Filipe e João Carvalho. E por parte dos 21-18 joga então Catuna e Becolas. Vamos então aguardar assim os banners. Hoje que és o treinador? Diz? És treinador hoje? Não, é o Rodrigo, eu não sou da equipa. Eu estou na equipa da Gruta. O presidente não pode, ficou o Rodrigo a organizar a equipa. Ora bem, temos então 21, 11, 18 vezes Caverna do Guxo. Se calhar aguardo aqui mais um bocadinho para fazer uma predict, não é? Ainda falta sair as bans, né? Exatamente. Faltam-nos as banas. Ui, o que aconteceu aqui? O jogo foi abaixo. É verdade. Ui, não está a abrir? Queres ver? Olha a puta, olha a puta armada na live. O que é que aconteceu? Já está. Tá, será que tinha sido uma atualização? Não, não é que este ano, isto agora não. Tá, podia eu não ter o jogo atualizado. Também não era nada que.
Ele, se não tiver atualizado, acho que não deixa entrar. Acho eu. Ui, seja bem-vindo, João Amaral. Obrigado pelo Olha, o Amaral. É da caverna. É da caverna. Eles, sim, eles obedecem. Tu mandas e eles vêm. É, e agora lá o anúncio para o pessoal vir ver o jogo. Portanto, deve chegar mais gente. Menos de 20, não espero. E se não tivesse 20, expulsava-os a todos, que era o mesmo. Estou a ver que aí só com ameaças. É verdade. Já está aqui toda a gente. Estão poucos gajos dos 20, dos 18. Qual é o nome do clã? 21-11-18. 21-11-18. Só trouxeram o Catuna, que é o Francisco, o Ruben Costa e... Ai não, 4. O Beco, Colas e o Rogério. Isto hoje... Vai lá, vai. Vamos lá ver. Está aí o Presidente. Como é que está aí o Presidente? Aí. Está a ver na Twitch? Nossa. Olha, por acaso. Amor. Amor é meu. Sou o Proveto Amaral. A ver os italianos. Ai não. As italianas? São boas? Não, o gajo tem umas amigas e nem sequer as apresenta. É isso que eu não entendo. Como é que é possível? É, ele vai ter de explicar isso muito bem aqui ao... É, aos papis. Ao pessoal. É. Que falta de respeito. Então, recrutas e domadora é os Vanas. Amor, estás tão linda hoje. Anda o gajo, em vez de estar a passear em cima das mulas, o gajo está aqui. Foda-se. Vai-se lá entender. A pitch do castanho. Foda. Então, também tem que sugerir bem as prioridades, não é? Verdade seja dita. Vamos lá então. Os jogos estão para começar. Ui, se bora! Aí já jogo a pedido pelo João Carvalho. Falta o Filipe aceitar e já jogo. E já jogo. E eu vou iniciar então aqui a Predicted. Ah, sim, já devias ter feito. Presidente, meu lindo, tens que puxar a conversa ao início. Ou a live no início. Deixa eu fazer aqui a minha predict. Como é que é, Dark? Estás fixe ou quê? Oh, o gajo não visita ninguém. O gajo quer. Ninguém quer jogar. Vem um tronco agora. Ah, já saiu a peca ali atrás. Da parte do Becolas ou Beculas. O que é que virá ali de decks? Ora bem, o Filipe virá um Bridge Spam, talvez. Ou o Gigante Real. Opa, olha, para te ser sincero, o Filipe não será lava? Pelo cemitério e Filipe... congelo? Não, lava não. Mas que vai levar a torre. E já vai a torre. É. Oh, Presidente, eu vou voltar-te a fazer a mesma questão que te fiz há bocado. Essas meias são para mim ou não são para mim? O gajo comprou umas meias e nem quer oferecer. Foda-se. Mas é meias, meias. Não precisa de ser a meias, pode uma mala toda sozinha, não é? Foda-se. Ora bem, este jogo já está muito complicado para o Beculas e para o Catuna. Já vão ter de falar muito para empatar. Deixaram ir a torre muito cedo. E agora não vai ser fácil mesmo. Sai assim esta torre em ferro. Ah, foi misclick. Possivelmente vão tentar defender. Não sei, digo eu. Não, aquela torre em ferro não era para ali. Ele mandou logo um ups. Agora sai peca do lado do João
E este mega cavaleiro veio para a morte. Foi muito mal lançado. Isto é muito difícil. O Backwards e o Katuna conseguirem levar o jogo. Esta está-me a parecer que vai ser. Este jogo é para o Filipe e para o João Carvalho. Pá, às vezes também tem que ser, não é? 1-0. Por parte da caverna. Presidente? Oh putinha, como é que está a correr essas férias? Quando é que voltas? Tenho saudades tuas aqui nesta live. Visto que a última falhaste redondamente, não é? Nem avisas. Pode lá ficar. É? Não, tipo, Em não Itália, cagámos nunca mais nele? voltar. Sim, Já, sim. tipo, vai-te foder. Vai É. trabalhar ao preto. Pá, já, acho que Um sim. zero para a caverna. Acho que Vamos sim. ver se há repetição de decks. Este deck do Beculas não faz muito sentido. Peca e mini peca no mesmo deck, com o Mega Cavaleiro. É assim um talho um bocado estranho. Mas é o deck dele normal da Leda. E Mega Knight. É isso, pô. Foda, este deck Nem deve sequer win pesar. condition tem. Deve estar a pesar quanto? Deve ser de quanto? 4? 4-8? 4-5? Espera aí. Mas o que é que tem aí tão de especial, ó, Presidente? Isso dá para ver. É 3,9 só. Porque depois tem Só? dois feitiços pequenos. É. E tem três cartas de 3 de valor só. Os italianos são lindos. Tu ainda não me viste, certeza? Foda-se, tu ainda não me deves ter visto. Lindo sou eu, caralho! Eu é que sou lindo! Quem é este psicótico? Ele. Psicótico tá no chat, é da caverna. E ele vai jogar? Não, E ele mandou um ah, é pedido. pedido para entrar. Sim. Ah, não, mas eu não aceito. Ele não é da equipa. Ele deve ter visto que o pessoal estava a jogar, pensou que era para vir de algum treino assim. Foda-se, vocês têm treino na caverna? Não, normalmente não, mas como eu mandei ele ir para ir ver o jogo, eu pensava se calhar era para ir ver no plano. Olha, olha, ó sua puta, que não tens outro nome. Rato de esgoto. O quê? Como é que tu te atreves? Respeitinho, respeitinho aqui por mim, caralho. Olha, já viste? Tem culpa, pai, mas foi mandar um rapaz. Olha, olha, olha. Foi a cara que o meu olhote me fez, caralho. Sua puta. Olha, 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 putinha. A putinha tá toda nervosa. Deixa-te apanhar aqui em live que eu depois falo contigo. Olha, já estava a ver jogo, Já há estou a jogo, ver. não sei, já entraste. E já estava a sair barril, ó. Opa! Ui, queres ver que vai repetir Está deck? bem, o Beckles vai repetir deck. Do lado do João Carvalho e do Filipe vai sair dali uma torre inferno, com certeza. Mas já ali a perdi dos Minions. Do. Epá. Ui. Foi um bocado mal jogado. Mas está certo. Sai contra o push da parte da caverna. Olha, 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 olha. Ih, defendeu. Olha, que isto Pois, é. lá está, é o que eu dizia, o Beck hoje repetiu o deck. O Katuna é que está a jogar com um deck diferente, mas eu também não conheço este deck. Será que ele. Provavelmente será algum deck inventado por ele. Ou será mais um. Aquele mais um que só consegue jogar com um deck, tipo eu. Com aquele deck. Já. Exatamente. Olha. Mas se calhar até Ora resulta. bem, o Filipe está de X-Besta, que é um deck que ele usa. Era o que eu mais usava antes em ladder. Agora tem rodado muito. O Filipe joga bem também com qualquer deck. Por isso. Para ele é um bocado indiferente. E o João? É que está de bait. Não é normal ver o João de bait. O João normalmente é decks pesadões. Mega Cavaleiro, P.E.K.K.A.s. Cartas muito fortes. Pá, eu digo-te uma coisa, eu 2 vezes hoje cortar brava a jogar. Apá, eu não gosto muito.
Yeah, mas tem que estar em calo, não é? Não é tipo aleatoriamente tentar adivinhar o que é que tu vais meter aí. Isso. O 2x2 funciona muito bem em calo. Não é muito difícil saber o que é que o outro vai jogar. A Supercell devia investir mais em torneios com. Além XB está. 2x2, digo já. Ei, tanta defesa. Gastaram o Elixir todo a defender. E aquele Mago e a XB ainda vão limpar muito. Olha que. Aquela XB e agora já pode lá pôr outra. Sai entretanto outra XB, está de certeza. Eu também apostaria assim, mas se calhar ele não está. Não. Não está para aí virado, não. Ó. Já tem muito. Ah, vão tentar ganhar em Rocket Cycle, mas agora vem ali um push forte. Mas eles têm tornado. Acaba por já muito. Do... Sim, mas não é fácil. E... Ui. Ele está a deixar passar isto? Ora bem, o Filipe e o João vão tentar fazer mesmo o Rocket Cycle e agora já dá. É sair um Rocket e é jogo para o João e para o Filipe. Aí está. Ui! Ainda conseguiram dar a volta? Sim, senhora! Sim, porque aquele, eles deixaram entrar um barril. E o barril, ela estava 700, 800 e o barril tirou metade desses pontos. E um zero pronto, para a já dava caverna, para não é? fazer o. Exatamente. Temos assim já o presidente. Nota-se logo a diferença, não é? O presidente não está como treinador. A equipa funciona muito melhor sem ele, isso é. Está mais. Isso, sem dúvida. Nota-se, mas de longe. O gajo destabiliza o raio da equipa toda. Eu não gostava de ser jogador dele, isso é, a verdade seja dita, não é? Sinceramente, não gostava não. Mas pronto, é o que tem, coitados. É o KK. Graças a Deus, sorte a deles, digo-te. Não, mas tu vês eles a destrocarem assim, pau, pum, pá, tum, tá. Não, foi o único que apostei. No que eu não ganhei nada, né? Hã? Fui o único que apostei castanhos na Predic. A sério? Fica igual, né? É, fui o único. Eu apostei 1700, fiz all in. Eu realmente achava mais. Não é que queriam vocês, é o que é, tens de ser justo, vês logo pela equipa, nem acusam pressão. Estão ali tranquilíssimos. Parecem uma equipa de futebol bem, bem unida. A trocar a bolinha. Tal, tal, tal. Contigo nota-se logo que eles ficam tensos. Ó. Oh. Eu se fosse a ti, ó. Oh, é oh. Uma equipa em Itália. Mas é. Yeah. Fica aí a treinar uma equipa. Ó. Oh. Aproveita. Eu se fosse a ti, repensava bem neste treinador e trocava por este que está agora, sinceramente. Epá, mas isto sou só a achar, atenção, vale. Sim, claro. É a tua opinião, é válida, é muito válida. Mas visto este jogo, não é? Sim, mais bem aí, atenção. Não é? Eu não quero dizer nada, atenção. Não quero ser um Botafogo, mas eu mandava a foder ao presidente. Olha-me o gajo, quer-me dar tal-tal. Imagina, olha. Não se aguenta com ele mesmo, quer dar tal-tal nos outros. Olha, imagina-te tu. Já viste? Mas de certeza que era para ti, aproveita. De cá para não, mim. Não, era para ti. Estava a desafiá-lo. Cá para mim. Eu não sou um gajo de querer... De... Eu achava que ele estava metido com a Nídia, mas depois desta... Opa. Eu depois desta, não sei não. Mas pronto, vamos lá para o King of the Wheel. Já temos então aqui os... Ei, que puta, não é isto que eu quero. Já saiu a line. Não é 2010, é 2018, ó, burro. Anthony, Darker e Rodrigo.
da parte dos 21 ou 18, Rubem Costa, Rogério e Beclas. Não vem a equipa, os irmãos Costa e Costa? Não é nesta. Ah, não é nesta? Não. Os Costa e Costa são do Chile. Ah, é? Ah, ok. É, acho que é aí que eles têm dois costas. O Costa e Costa desta vida. Esta vida de marinheiro. Ah, não tá... fizeste para aí, fiz, fiz. Opa, não vou ganhar nada outra vez, mano. Também não seria assim tão mal, ó João. Coitados. Tens que dar mais um, tens que dar um apoio moral. Ora bem. Do lado do Rugan. Corredor e sai já assim um cemitério bastante agressivo. Mas que leva metade da torre. Olha. Agora tem uma defesa para fazer. Ah, está ali o Pennon. Mas esta torre vai sofrer. Ainda lá vem uma. Sim, sim, sim. Isto vai ficar. Não. Bem puxado. Oh. Olha ele a virar frango. Assim vai ficar ali. Vai ficar ali uma princesa a bater. Ah, e agora deixa. Isto é torre para o Ruben. Ainda pode ser que. Não tem muito. Ainda tinha ali. Ou seja, isto começou um jogo bastante agressivo. O Anthony entrou muito, muito agressivo, o que depois fez com que ficasse sem a torre. Oh, senhor macaco, como é que é? Olha, a nossa puta está online no Instagram. E ele para estar online no Instagram. Não está aqui. Digo eu. É? Pode estar online em tudo. Não, a não ser que ele tenha levado o computador, não é? Que eu duvido. Epá, eu não levava, sinceramente. Férias são férias. Não é nada. Bem jogado. Esta torre já vai sofrer também um pouco. Se não for toda, e vai, é torre. É torre para o Anthony. Não sei qual será a última carta do Ruben. Que será? Já está muito, ah, mas está agora... muito difícil para o Ruben. Isto agora, 20 segundos do fim. Certamente irá sair um cemitério ofensivo da parte do Anthony para não dar tempo do Ruben gastar elixir. Não, vai defender. É a melhor opção. Também. Mas olha, não valia a pena estar a atacar. Olha que se uma carta mal jogada ainda pode levar a torre. Não, esquece, eu agora estava a pensar, sim, sim, sim. Não, estava a pensar que tinha ganho 1-0. Troquei-me todo. Já, tá, já estás a... muito nervoso. Rei era algum deles levar assim outras... Não, mas é muito difícil o Ruben agora. O Anthony depois acertou a rotação das cartas e foi surpreendido de início, mas agora é muito difícil o Ruben fazer alguma coisa naquela torre. O Anthony já está a defender bem e está a tentar levar a torre com os poisons, não vai ser fácil, mas... Nunca digas nunca, meu querido. Não, é pode acontecer, claro, pode sempre acontecer. Mas não é nada fácil. Eu não sei qual é a carta que falta ao Ruben. Eu, desde que vi uma vaca em cima de um cavalo, Margo. Já acredito tudo. É uma vaca em cima de uma árvore e o Sporting campeão. A partir daí já acredito em tudo. e só não vai ser esta época se as coisas não correrem muito bem. Não, dificilmente. Não, esta época o Porto não, já é? o Porto vai ser, não vai ser fácil, bem que o Porto ontem também facilitou muito. Ora bem, 30 segundos para o fim.
Está controladíssimo pelo Anthony. A última carta era flechas. Não tira grande dano à torre. Não faz grande diferença. Sai um corredor assim para a morte, em desespero, mas ele tem de mandar alguma coisa. Um zero para o Anthony. E assim o desempate. E quem vai ganhar, quem vai ganhar, quem vai ganhar? Vocês já sabem. Nada mais, nada menos que Anthony. Anthony que pertence à caverna. Caverna, sim. Muito bem. Que lindinho. Está-se a portar bem? Nota-se. Não é o presidente do. Anthony versus Rogério. Pá, Rogério. Rogério com J. Rogério. Rogério Dimibiti. Foda-se, mas o que é que lhe deu para ele ir para a Itália? Alguém sabe? Umas férias. Será que o gajo. Não, mas o mais estranho é que eu tive muitos amigos a irem para a Itália. Agora? Esta semana. Este fim de semana. Fim de semana? Semana. Início de semana, não é? Ah, por Eu. acaso não. Eu até fiquei parvo, eu. Ui. Ah, bem, o Rogério não quis pedir jogo, Tá tímido. É mas já há jogo. verdade. Ora bem, nenhum quer mostrar cartas, logo início. Sai um barril e um mini peca com um mago atrás. Isto é muito elixir gasto logo assim. De repente o Rogério gastou muito rápido ali o elixir. Não tinha necessidade. Esta malta está muito nervosa, querem fazer as coisas muito rápido. Isto é um jogo de estratégia. A malta tem que ter mais paciência. Por isso é que não se. Ora bem, o Anthony poderá estar do lado. Será? O Rogério, não sei, o Rogério, deve ser um deck feito por ele. Talvez até saia dali um balão. Mas não sei. Um balãozinho? Olha, Não olha, olha. sei, não sei, não faço ideia. Mas olha que a brincar, olha, os mini servos deram ali dano suficiente para aleijar. Olha o Essa carta. Dark Light! Como é que é? Como é que é, Dark? Ele fala em IPO, será? É mesmo. Ih, fogo! Mas a ler os pensamentos ao rapaz, ao Dark. Ora bem, mas o Ui! Rogério Já foi fez ativo. all-in daquele lado e vai levar a torre, porque o Anthony também vai pressionar, vai fazer um puxo atrás Será? do gigante elétrico. Mas olha, acabamos. E as cartas que ele tem, ele poderá agora mandar ali um mago e com. Ah, agora já não consegue. Mandar um relâmpago naquilo tudo, mas não, já não vai dar. E esta torre ainda vai levar mais um dano, pouco. Ah, não, afinal. É isso, está aí um. Epá, isto não estava nada à espera de um dragão de elixir. Ui, Não estava mesmo nada à espera disto. realmente, o que é que lhe deu? Este duelo de elixir lançado assim, isto pode dar o jogo ao Anthony. Sai agora ali um gigante elétrico na frente. Não, ele optou por não fazer. Manda na line oposta. Ele defendeu do lado errado. Ui, que isto vai dar Isto boa. ainda mais duas torres. Agora sai um relâmpago, talvez. Exatamente. E vão as duas torres. 2-1 para o Anthony. E agora este puxo já não vai ter tempo. É jogo para o Anthony. Que bem jogado. Sim, senhora. Pois bem. Quem diria? Este deck do Rogério é muito estranho. Mas olha Não que estava meu. nada à espera daquele Alan Elixir ali assim a sair. Mas Do olha que nada. não foi mal todo. Ele bateu-se bem, ele deve saber jogar bem com este deck.
Aliás, deve ser do deck dele, não é? Eu não tenho muitos troféus. Mas não combina bem. Eu até acredito que as outras cartas deem, mas os porcos não fazem ali grande sentido no deck. Oh, Fazia jogando muito mais já. sentido o Alam de Elixir, normalmente tem a curadora. Será que o que é que António nos vai presentear agora? Será que vai levar os 3 jogos? Ou será que Vecolas vai tentar fazer a recuperação por parte dos 21-11? Realmente, do lado do Anthony virá aquele deck. Não, já não vai. Ia para dizer aquele deck de Mega Cavaleiro com um Gigante Real, mas não, com o Fireball já é impossível ver isso. Ele deve estar com o deck que o Coisa jogou agora. É isso. Hã? Está com o deck Oh, que o Rogério jogou. estás-me a dar tanga. O gajo é mesmo Está. abusado. Aí, o gajo é abusa mesmo na sorte. Não estou a acreditar nisto. O gajo está mesmo a brincar com isto. Se perder, depois vai dizer que foi porque estava a usar um deck E do. o Beco, acho que está com o deck. Não conheço o deck. Eu digo-te uma coisa, gostava de estar naquela call onde o treinador deve estar a berrar com ele. Ou devem estar a rir os dois, também pode estar a acontecer, não é? É, o deck realmente é assim muito estranho. É para experimentar. Ei, mesmo assim, do nada lembra-se. Ah, E vamos. o deck faz algum sentido. Eu só trocava mesmo os porcos por uma curadora. Pois, sai Mega Cavaleiro, sai. Sai P.E.K.K.A. É muito difícil parar isto. Caralho! Como assim? E tens ainda um mago do outro lado? É, isto vai todo. Caputo! Ei, o gajo é mesmo abusado! Olha, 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 olha! Ei, não! Duas! Não! Tá a brincadeira! Ei, isto já merecia um amarelo por parte do árbitro! Sinceramente! Foda-se! Ei, o gajo é mesmo abusado! O gajo foi mesmo abusado. Foda-se. Vai a segunda torre. Olha. Ainda quer levar três torres. Olha para ele. Olha, olha. Não. Ignorou a peca. Vai defender lá agora, mas também não vai fazer muito estrago. Ei, o gajo está mesmo a gozar com isto. Olha, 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 olha. Ei, o Beckala já nem sabe o que é que O Beckala já nem sabe o que está a fazer. Já não tem tempo. Este puxa agora era bom que ele está a fazer, mas já não vai ter tempo de chegar à torre. Olha, olha. Não, que rei. Não, esta foi. Esta o gajo merece um aplauso. O gajo abusou agora. O gajo foi muito rei. Por acaso foi. Foda-se. O gajo brincou agora. Agora vamos para o último set. Podes atualizar aí. Mas merecia um amarelo depois desta brincadeira. O gajo merecia levar um amarelo, que é para não. Foda-se. Que E brincalhão. ganhou, hein? Com É? aquele deck. E É. ganhou com o deck. Oh, Ricky, merecia o gajo. O gajo foi mesmo brincalhão. Muito bem. Ora bem, vamos lá então para O last one. o BO3. Ei, vambora. Não, o gajo foi muito rei, foi. O gajo jogou muito bem. Não estava mesmo à espera desta Não é, do então. António. Não, não, o gajo conseguiu ultrapassar tudo. Olha, já não vou ganhar castanhos outra vez, né? Foi tudo para o mesmo. O pessoal no jogo a perguntar o porquê do amarelo. Deu amarelo. Nada, deu, não é? Não deu amarelo. Hã? Não, não deu amarelo, mas escreveu no chat. Deriva, mesmo, não vai levar. Como é que ele disse?
Ah, não vi, não vi. Apesar do pedido do Castanho, não haverá o cartão amarelo. E o pessoal todo, cartão amarelo, what the fuck? Não, não, o gajo. Muito fora. Yeah. Ai, que caralho. Um gajo tem que se rir com isto. Não, o gajo foi muito bom, foi. Abusou da sorte, mas foi o rei. Bem, o que é que será que vem agora? Hã? Tens sugestão? Ele acabar não sei quem é. Agora do lado dos 21-9-18. Jogo é com o Rogério e o Ruben. Realmente será o Catuna. Será o Catuna a fazer a... Provavelmente. Falando em Catuna, deixa-me lá ver como é que estão as minhas criptomoedas. Essas já estou rico. Está a subir. Sobe, sobe, balão, sobe. Não está mal. Podia estar melhor. Mas nem tudo o que se quer é, não é? Ora. Ai, Deus me livre, que eu estou com uma da vontade de cagar. Estás da rasquinha. Ai, eu tomei uma rasquinha, quero cagar muito. Parecias o Tartarugas Miau, pá. A falar. Yeah. O Mac Calas é o rei. Olha que eu estás a ler o chat. Ou tu não tens acesso ao chat? Yeah. Tens? Não tens? Tenho, estou a ver. Ora bem, Alexis75 por parte da caverna e por parte. O Ricky deve ser africano. Pelos caverna. Catuna! Catuna! É a Catuna! É o que não jogou 3x3. E o gajo já me deu amarelo assim. Pá! Yeah, o gajo deveria levar amarelo. Yeah. Um amarelo por causa de usar um deck aleatório. Não, não foi aleatório. Uhum. Atenção. O gajo. Opá, eu acho que ele teve uns corronas. De meio metro, digo já. Não foi. Não. O gajo abusou. O gajo pensou, bem. Ou é tudo ou não é nada. Vai ser... ver se alguém me dá cartas. O que é que tu queres? Tu pede. Do pouco que eu tenho, eu dou-te tudo. Onde é que está o Robin Darby? Eu acho que não. Pois não tem, meu filho. Eu até te dava. Nem tem a carta. Não tem? Yeah. Nem carta tem, coitado. Desgraçado. Pá, se ainda fosse na principal. Pois, essa é a smart, não é? Yeah. Esta é aquela que eu uso só para as lives. 1000 troféus, pô. A outra também está muito longe. Yeah, Kiko no careca. Foda-se, o gajo veio para aqui pedir cartas. Que esta merda. Também não tens uma smurf. Cadê a tua smurf? Está na gruta. Pois, agora estamos com a... Esta semana é a semana do Coliseu, não é? É, começou hoje. Cá puta. Olha aqui. Castanho. Eu aposto que ainda ficava em primeiro se a malta fizesse aqui as batalhas todas. Ora bem. Todas. As bans. Veneno e arqueiro. Belo ban. Será que os 21-11 vão conseguir fazer o ponto da glória? Epá, muito sinceramente, não acredito. Não. O Alex é muito bom jogador. Não acredito que a Tuna consiga ganhar, mas já vimos tudo aqui neste torneio. Meu querido. Eu, no momento que eu vejo... Não fizeste predict, mas não. Fiz. Ah, não vi. Acho que fiz, peraí. Já, yeah, fiz. Ninguém apostou. Pois, não vi. Eu vou fazer outra vez. Ora bem, o Alexis...
Será Gigante Cemitério? Ou então Golem, não sei. É Alexis 75, não é? E Katuna. Está feita a predict novamente. Mas é. Acho que aqui. Ui. O Alexis está de quê? Golem? Não. O jogo dos Smilers? Eu acho que. Katuna estava de X-Besta, possivelmente. Será X-Besta ou se torá a corredor? Já, mas o X-Besta vai no corredor, não é? Ou balão? Não, X-Besta. O Katuna deve ser X-Besta. Já. E o Alexis? O Alexis não sei. Nem sei onde é que inventaram, certeza. Deck inventado, what the fuck? É Golem. igual a. Ganda mestre. Pois desta. Este é um deck que o Filipe costumava jogar. Oh! Ai, que bem puxado. Bem puxado, só seja. Vamos lá ver. Dá-lhe duas. Dá-lhe. Olha, eu adoro. Eu antes de ter mini P.E.K.K.A no deck, usava o Linhador. Aquele dava um power. Que tesão que dava no Golem. Se querias ver o Golem cheio de tesão. Agora tens mini peca. Hã? Olha que no teu deck de golem, se calhar até ficava melhor lá para depois ter a fúria. Pois, só que como eu meto a Bruxa Sombria atrás, pá, agora já não está tão forte, mas na altura tinha os morcegos. Que puta. Pois, agora está mais fraca, sim. Aquela merda, só os morcegos faziam logo a torre toda sozinho. Exato. Ei, o que é que ele está a fazer? Foda-se. Ei, que puta. Manela. Mais nada? Todos vai levar um bom dano agora. Não vai ser limpa porque pronto. Não, não sei, se calhar vai. Não, porque Não, meteu. porque vieram ali aqueles esqueletos limpar assim na última hora. Teve sorte, teve. Ui. Teve O muita Alex sorte. agora vai rodar só feitiços. E está uma fire de ganhar o jogo. Oi, está. Aí está 1-0 para o Alexis. Ora bem, Alexis já dá 1-0. Foda-se. Qualquer dia ainda compro o raio deste programa, o Pro. Que a qualidade da imagem é diferente e tal. Isto é merda tipo 90 cêntimos por mês. É. Segundo o que eu ouvi dizer. Para quem faz muitas streams, se calhar dá jeito, né? Sim. Tem que ver. Sabes que eu agora sou um gajo que vou ser desempregado. Salve seja. Eu agora vou só trabalhar as minhas lojas online. Eu tenho visto. Foda-se. Não vejo muito focado nisso. É o que dá dinheiro. E é o que eu gosto, é meter negócios locais e online, lojas online a bombar mais, a faturar mais dinheiro. Com Exatamente. anúncios pagos. Quando Ora bem, o Alexis. vai voltar, igual. Queres ver que o Katuna vai tentar fazer o mesmo que o António fez? Tu queres ver? O Katuna vai com o deck do Alexis agora. Será? Do que eu. Pois vai, vai. Aí esta fire foi tão bem metida. Foi mesmo na altura certa. Deus me livre, mas é que vai mesmo. Olha, Pois bem. esta malta hoje está mesmo a jabardar. Hoje vale mesmo tudo.
Só não vale vender o presidente que o gajo não vale ponta dos tomates. Mas tirando isso, esta live hoje está mesmo a dar tudo. Jesus. E esta malta está meio... Puxa, a bruxa atrás. O homem não vai chegar à toa. A diferença é que o Alex... Sai igual ao homem daquele lado, exato. Mas vem uma Fire, possivelmente. Mas ele tem clona. Pois é. Ah, mas as setas limpam tudo. Yeah, a merda. Yeah, o Alex diz o tipo, what the fuck? Vai x-besta, não há defesa para ela. O Alex diz o que se ri, do tipo, what the fuck? O gajo está mesmo a brincar com isto. Ai, eu sei. Ai, Jesus. Ai, caputa, aquele corredor. Aquele corredor pareceu a bicoela agora, maltinho. Ai, os gajos estão mesmo a brincar com esta merda hoje. Isto hoje foi mesmo. Estão a ser os reis da jabardice. Jesus. Estão mesmo a dar tudo. Olha, olha. Além mais, este golem não devia vir ali por trás, não? Não, o gajo que está mesmo naquela, vou dar 3 é torres. Agora vai ser golem de lixir do lado oposto, exato. Isto vai ser torre. Pois, mas ele tem setas. Ui, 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 clona, espelho, vale tudo nesta casa. Jesus. E vai torre. Ah, não, não vai nada. Mãezinha do céu. Olha, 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 olha. E este? X-besta. A X-besta vai levar o jogo agora. Ei, o gajo está mesmo a brincar com isto. Ei. Ei, Jesus. Ei, ainda vai levar o touro. Jesus, ei. Isto foi um milagre. Deus me livre. Ei, este jogo está mesmo dos demónios. Ei, isto está mesmo muito bom. Aí buscar torres nos últimos 4 segundos. Vai igual a uma ali atrás. E vai disputar. Tudo ali a monte. À porrada. E vai-lhe disputar espelho quando ele estiver mesmo lá em cima. Queres ver? Olha. Não, por acaso não. Já fodeu a chata, já fodeu tudo. Olha. Jesus. O bola não vai chegar à toa. Agora tá... vai sair dali o. Duplo! Ali a bola. Ah, esta malta não isto brinca. Vai dar merda. Vai dar tanto elixir. Vai dar tanto elixir para o Katuna. Ainda... Ei, olha, não, olha. Vai. Ei, o gajo é o rei. Que bem jogado. Muito bem jogado, parabéns. Eram bons decks. Não, mas o Katuna foi brincalhão. Não, já está. 3-0. Não é? Yeah, 3-0 para os para a caverna, não é? Sim. E olha, notou-se bem que não era o presidente. Depois desta, é que um gajo teve a certeza disso. Não, mas isto foi, foi um jogo muito, muito bem disputado. Houve muita brincadeira, mas acima de tudo foi descomunal, foi muito fixe. Já não tinha assim um jogo para me rir como hoje, há muito. Isto está feito. Então, agora o teu próximo jogo. Ora, e o meu próximo jogo? Temos quinta-feira. Às é os dois na quinta, né? Às 9:30 temos. Deixa-me confirmar. Às 9:30 temos Shield contra ST Gaming. Ei, Alen, tá, queres mesmo? Queres passar vergonhas? E Luz ao Ar contra Clanavis às 10:30. Olha, vão ser dois bons jogos. Sim, sem dúvidas. É, muito bons jogos. Muito bons jogos. Alen, se eu para ti, eu faço-te um x1, não abri fechado, olha. E eu só não vou com este deck, pronto, porque... É, foi o Backwards. Hã? Entrou o Backwards. Ó, presidente, mama-me na pizza. Foda-se. Chupa o meu pau e diz que me ama. Ah, pois é! Faltam aí os meus castanhos, pá. Pois é, tenho que pagar.
Espetáculo! Que impagável! Oh, filho, também foste o único a apostar, desculpa. Pois. Somos... O miserável. Ganhei. Olha, está aí o Ricky a pedir. Olha, hoje vai fazer um joguinho com o Ricky. Quem? Ou onde? Eu vou fazer um joguinho contra o Ricky. Vais fazer um jogo contra o Ricky? Vamos lá ver. Enquanto isso, eu erro o whisky. Uhum. Espetáculo! Vamos ver quem é que leva esta melhor. Apetece-me muito cagar. E não estou a aguentar. Parece o rei, aquele gajo lá de cima, o Duque de Bragança. O Duque de Bragança. Oh, presidente, presidente, mame-me no caralho. Que caralho, foda-se. Esta malta goza com foda-se. Não há respeito. Eu acho que este deck é o que o Ricky costuma usar normalmente até. Ei, mano. Ei. Esquece. Corrida 12,29 km em 2 horas e 3 minutos. Achas isto aceitável? É muito tempo. Muito tempo. Ritmo médio. 12 quilómetros? Yeah. Ritmo médio. 12 quilómetros em 50 minutos? Espera aí. Não, 50 não. Sim, 50. Ora bem, faço 12. Eu hoje fiz... também estou com um ritmo médio de merda, não é? Mas... Não costumas correr? Hã? Não costumas correr muito, não é? Não, não. Agora começaste não. Há pouco. Já. Yeah. Mas eu hoje fiz... Hoje é 28. 3,10 km em 20 minutos. É o ritmo... Ritmo médio de 6,30. Mas o Strava não me marca o mesmo. E este é do... do não, marca exatamente a mesma merda. Strava? Yeah. O Strava diz-me 3,20 em 20 minutos. Oh, Alexis! Obrigado a eu. Obrigada por este espetáculo. Yeah, fiz... Estou aqui muito atento ao jogo. Fiz aqui 20 minutinhos. Faço sempre 20 minutinhos e depois dou... Faço mais 30 de caminhada, mais ou menos, dependendo da minha disposição. Fazes bem. Para começar é o melhor, começar devagarinho. Aí, joguei tão mal agora este. Pá, quero ver se conseguia fazer os 10 km de... Mega. Para junho, mas já não estou a ver jeito, não. Para quê? 10 km para junho. Eu no fim de semana fiz 15. Em quanto tempo? Epá, foi muito mais. Demorei 1 hora e 9. E a que ritmo? 4. Foda-se, quem me dá? 4,30 e qualquer coisa. Ah, tá bem, eu vou fazer ritmos de 6,20. Ah, não é? Pois, seja o mesmo andamento. Eu já corro. Agora tive muito tempo parado, mas corria muito antes. Corrias atrás do autocarro? Fazia ultramaratonas antes. Ultra? Foda-se. Está bem, está. Estavas mesmo cheio de vontade, digo-te. Ainda foste ganhar? Nem estava, mas acho que não tinha feito isso grande. Foda. Acho eu. Olha, onde é que está o Darklin? Só tinha eu quero parti-lo todo. Está aí à tua espera. Onde? Ele está aí a tirar um vez um. Pois está, está. Espera aí. Eu nem sei que tá que eu estou a usar. Espera aí. Olha, vocês são boas pessoas, mas eu tenho de ir andando. Já te vais? Já, continua aí a bater no Dark. Não, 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 não. Não vou bater no Dark. Vou fazer um jogo e também vou me pirar. Quero ver ele a choramingar e a chamar pela mãezinha. Ou não, ou eu. Também acontece. Ah, me gusta muito. Ah, estás a jogar com eu? Já. Yeah. Ah. Aí foram por random. Então vá, olha, vou andando. Vai lá. Até quinta. Até quinta-feira, obrigado. Tchau. Um bom descanso. Igualmente, tchau. Um abraço. Tchau, tchau, abraço.
Mas o gajo está só a usar feitiços. You're joking. Ah, está a brincar. Só pode. Yeah, de certeza. Vamos já ver. O que é que tens aí por trás desse... Ah, afinal tens aí qualquer coisinha para mostrar. Estava a ser a foda difícil, não era? Eu vi logo. Ai, Deus-me livre, Deus-me livre. Isso. Foda-se. Não vai bater? Tá bem. Estás perdoado. Que Deus te perdoe por esses pecados que estás aí a cometer. Ok. Ai, Deus me livre. Preciso de ajuda. Já nem sei jogar esta merda, quanto mais. Ó, o gajo ao menos leva tudo. Leva, filhinho, leva. Que Deus te acompanhe, meu querido. Que Deus te guia. Ui, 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 mãe. E agora o que vai ser feito de mim, amor? O que será feito de mim? Pois, uma torre com a pista. Tá, tá. Ai, meu Deus, que dás cabo de mim. Eu não me aguento. Destas canetas. Toma lá. Não era este? Quero um beijinho. Não, não vai levar duas. Era o que mais me faltava. Era, então não era. Isso. Anda, amor, tenta, espeta aí. Anda, faço mais uma. Faço mais uma e a seguir fecho a live. Vou jogar de. Ora bem, pode ser isto. Pode ser isto e batalha amistosa. Bah, foi uma brincadeirinha. Final. Bora. Bora que o gajo é bot. Ah, que lindinho, senhora. Chupa, amor. Toda no cozinho do menino. Opa! Olha, o gajo copiou o meu deck. Olha que grande palhaço. Brincalhão. Copiaste-me o deck, tu? Não? Por acaso não. Não, isto não é bem assim. Eu acho que sim, copiaste o meu deck, man. Não copiou nada. Olha o gajo. Olha ele. Anda tolo.
Muito bem jogado. Muito bem jogado, sim senhora. Um GG Paulinho. Muito bem. Quer dar massacre no castanho, o gajo? Olha para ele, olha. Ah, roca, tio caralho, foda-se. Não vou perder assim, então. O gajo tem 54, ó. Foda-se. Bem jogado. Muito bem jogado, sim senhora. Meus lindos, obrigado por esta companhia, a todos que aqui estiveram. Quinta-feira temos mais. Quinta-feira posso voltar a arrebentar com o Dark. Posso arrebentar com o Dark. O gajo ainda não foi amassado o suficiente. Quer levar mais no pelo. Obrigado, beijinhos e abraços. E até quinta-feira, meus lindos.